pet bebê precisa de cuidados especiais. E nós precisamos estar preparados. Mas como cuidar de um gato filhote? Assista esse vídeo com muitas dicas. Seja bem-vindo ao canal mais apaixonado por pets do Brasil, Premier Pet. O vídeo de hoje está repleto de conteúdos super importantes para você cuidar do seu filhotinho de gato. Assim como nós precisamos de geladeira, fogão e outros itens, os felinos também exigem uma lista de itens para uma convivência saudável, que são: caixa de areia. Esse item é essencial para as necessidades básicas do seu amigo felino. Em sua maioria, gatos se sentem desconfortáveis fazendo suas necessidades fora da areia. Ter uma caixa higiênica é uma ótima forma de demonstrar que eles são bem-vindos e que ali é um local seguro para isso. Importante deixar mais de uma caixa de areia disponível por gato. Eles podem ser exigentes com questões de higiene. Além disso, é fundamental a limpeza diária da caixa de areia do animal. Comedouros e bebedouros. Além de favorecer para que o pet crie uma rotina e ficar menos inseguro, esses itens devem sempre serem posicionados longe do local das necessidades do seu gatinho. E também de odores fortes, como o de produtos de limpeza. Aqui vai uma dica. Para estimular a ingestão de água, coloque diversos potinhos espalhados pela casa e também uma fonte de água. Gatos já possuem bastante energia, mas os filhotes tendem a ter isso muito mais presente. Por isso, os brinquedos são essenciais. Além de contribuírem para o amadurecimento do pet, ajudam bastante o pet a se manter ativo. Casinha ou caminha. É comum ouvirmos de tutores de gatos que seus amigos não gostam muito de caminhas tradicionais, mas isso não é uma regra. Lembre-se de entender os gostos do seu amigo na hora de escolher onde ele vai dormir. Seja uma toca ou uma caminha tradicional, o importante é fornecer o melhor para ele. Alimentação. Os felinos são animais exigentes. Eles precisam de um alimento com alta qualidade de ingredientes que proporcione sabor irresistível e nutrientes em quantidades ideais, indispensáveis para uma pelagem mais brilhante, trato urinário saudável e uma vida longa e prazerosa. Tudo isso você encontra nos produtos Premier Pet, uma nutrição de verdade, adequada para uma vida cheia de aventuras. Lembre-se da vacina e vermifugação. Mantenha sempre em dia consultas com seu médico veterinário de sua confiança. Ele irá acompanhar o crescimento do seu melhor amigo e também recomendar os melhores momentos para vacinação e vermifugação. E que tal ter um desses gatinhos fofos que apareceram no vídeo de hoje como seu melhor amigo felino? Todos esses filhotes são da ONG Catland e estão disponíveis para adoção. Cuidar para que seu pet tenha uma vida repleta de saúde e alegria logo nos primeiros passos traz benefícios para todos. Não esqueça de se inscrever em nosso canal. Aproveite e deixe o seu like e também clique no sininho. Assim você será avisado sobre os nossos próximos vídeos cheios de indicações sobre os melhores alimentos para o seu pet, como as deste vídeo. E claro, se tiver qualquer dúvida sobre alimentação, é só deixar um comentário, pois nosso time de especialistas está pronto para te responder. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais, PetTuber!